Fala galera, Charles Christian na área. E aí, beleza com vocês? Tudo tranquilo? Então galera, primeiramente agradecer aí o apoio de vocês, a força que muitos me deram aí, né? Muitos estão me dando aí, né? Esse carinho, essa força aí. Agradeço de coração a todos vocês, galera. E agradecer também, né? Nesses 2, 3 meses aí de que o canal ficou meio parado, né? Ficou parado, como vocês já viram aí o que aconteceu. É agradecer os quais 2 mil inscritos que fortaleceram mesmo o canal aí, estiveram junto, né, com a gente, né? E vamos continuar, galera. Vamos continuar aí, né? Vou continuar por vocês, beleza? Então, bora lá. Trazendo já uma novidade aí para vocês, né? Novidade que eu queria muito e Deus abençoe, né? E a gente fez. Vou mostrar aqui para vocês. As camisetas, galera, ficaram prontas. Aí, ó, várias, várias, várias. Tem mais aqui dentro, né? Mostra pra vocês aqui, mais ou menos. Carro tá aí sujinho, coitado. Mais sujo ainda que as outras vezes, galera. Tá aí, ó, as camisetinhas. Deixa eu virar aqui pra vocês verem, né? Vai estar disponível aí pra vocês para comprar, né? Primeiramente, galera, né? Igual eu falei, agradecer a Deus, né, por estar dando essa oportunidade pra gente aí, né? Segundo, eu quero agradecer aos 3 patrocinadores que hora nenhuma, né, disseram não, né? Primeiramente, quero agradecer aí, que, né, não importa a ordem não, né? Primeira pessoa que eu pedi aí, né, que eu, né, sabe que eu não sou de pedir estranho, não gosto de ficar muito pedindo e nem nada não, né, galera? Mas, né, isso aqui, né, é bom pros dois lados, né? Né, pro patrocinador e pra gente que vai divulgar a marca deles, né? Queria agradecer aí o Juninho da JS Suspensões, que de Patos de Minas, né? Parceiraço aí, ele agora tá mexendo meu carro, né? Chamei ele, foi o primeiro que eu chamei, né? Pra gente fazer uma parceria e tal. Hora nenhuma ele disse não, né? Tá aí junto com a gente agora. Aí o telefone de contato dele. Também vai ter o Instagram e o Facebook e o WhatsApp aí na descrição, né? Vai estar aparecendo na tela também aí todos os contatos dele. Cara parceiraço, né? Mexe aí com suspensão de rosca fixa, suspensão a ar, restaura amortecedores, tudo. Tudo da automotiva aí, levanta motor, agregado, longarinas e etc. Beleza, galerinha? Outro parceirão nosso aí, né, que hora nenhuma disse não, né? Eu chamei ele, pois pronto pra tá aí junto com a gente, né? É o Luiz, feito em casa, suspensões, de Araxá, Minas Gerais. Tá aí o telefone dele, o WhatsApp. Também vai estar tá na descrição aí, tudo, né? Face, Instagram, etc. Tá aí, ó, lá de Araxá, Minas Gerais. Ele também é o, né, é o organizador daquele evento lá de Araxá, né? Encontro de Araxá lá, vai estar aparecendo aí na tela também, né? Evento top todo ano. Aí o evento top vai pro 5º ano esse ano, né? A gente vai estar presente com certeza, né? Se Deus quiser, até lá a gente vai estar presente novo, né? Então tá aí, parceiraço, também mexe suspensões, todos os tipos, mexe tudo do seu carro lá, galera. Só chamar aí você aí da região, de Araxá, ou até de fora também, né? Tá aí, ó. Siga ele aí. Beleza? Outro parceirão aqui, ó. Presença e Rodas e Pneus, galera. Sócrates. Tá aí, ó. Aqui de Patos de Minas também. Pneus medidas especiais. Rodas de todos os modelos, de todos os aros, né? Todos os aros aí. Se ele não tiver na hora e você quiser, ele também encomenda pra você aí. Tem borracharia lá. Troca tudo, máquina especial, né, para não arranhar sua roda, não ralar nem nada. Então, tudo de pneu medida especial e rodas também tem lá na loja dele lá. Lojinha top pra caramba. Então, todas as medidas de pneu, roda, tudo você encontra lá. Troca já na hora também, tem parafusos, tem tudo aí também, ó. Beleza? Tá aí, ó. Só também vai estar aparecendo o endereço dele aí, né? Instagram, Face e etc. Beleza? Então, agradecer aos 3 patrocinadores, galera. Muito obrigado mesmo a vocês.
Foi um dos que eu pedi também assim, né, pra camisa. E todos os três me atendeu super bem, né? Tá junto aí comigo aí, dando essa força, né? Super bem. E galerinha, mostrando aqui pra vocês. Pra vocês que querem adquirir as camisetas, galera, vou estar fazendo um precinho legal, que eu acho que é um precinho que, né, que compensa pra todo mundo, né? Eu acho que quem quer ajudar de verdade o canal, quem quer fortalecer com a gente, né, vai dar aquela ajudinha básica, né? Vou estar fazendo ela R$30, R$30 aí pra vocês que quiserem. E aí, galera, vocês que são de fora aí, né, tal, é R$30 mais o frete. O frete dos Correios tá arrebentando, galera, tá arrebentando o frete dos Correios. Eu sei que tá arrebentando, mas vocês querem dar uma força aí pro canal, né, espero estar ajudando aí. Eu tenho anunciado no Mercado Livre, mas eu anunciei no Mercado Livre por R$30, galera, eu não tô mentindo, eu vou deixar aí na tela. Eles me cobraram R$9, quase R$9 para anunciar. Para anunciar, né? Caso vendeu, tem que pagar R$9 de taxa. Fora ainda que eles quase me obrigou a dar o frete grátis. Aí ele tá pagando para estar enviando a camiseta aí, né? Então, tá aí, vocês de fora que quiserem, a gente envia. Talvez um colega seu aí da mesma cidade e tal, da mesma região, quer comprar a camiseta também, eu envio no mesmo frete. Aí vocês dividem um frete aí e fica mais barato para vocês dois, né? Ou três, ou quatro, né? Etc. Lembrando que para vocês que adquiriram a camiseta aí, eu vou estar dando para vocês, né, o adesivinho de brinde. Pode escolher o branquinho ou o amarelo. Deixa eu tirar aqui para vocês verem. A galera gosta muito do amarelo, né? Então, branquinho, amarelo ou pretinho, que o cara também fez lá para nós. Então, vocês que adquirem a camiseta, o adesivinho de brinde. Tranquilo? Pra galera aí que quer adquirir o adesivinho, galera, o adesivinho vai ser no valor de R$5, né? R$5 para enviar. Lembrando que a partir de duas unidades, o frete é grátis, beleza? Você comprou duas unidades, o frete é grátis. Vou estar deixando aí na descrição também o link, os dados aí da conta, né? Para vocês depositarem aí, né? Qualquer coisa me chama no Instagram também, no direct, eu vou estar respondendo assim que possível, né? A galera vai falar, mas... muitas vezes não responde, demora. Galera, é difícil, né? É um vídeo de YouTube, né? Quem dera se um dia eu vivesse o YouTube. Então tá aí, ó. R$5, né? A partir de dois, o frete é por minha conta. Beleza? Então tá aí, galerinha. Eu acho que era isso mesmo, né? Que eu ia falar. Tá aí, ó. Camiseta aqui, ó. Dá pra mostrar por trás, que não tem como gravar por trás, né? Então é isso aí, ó. Essa Verona tá aí, ó. Já tinha tempo que vocês não via, né? Tá aí, do meu jeito ainda. Mudei nada nela. Mas é isso aí, galera. Vamos continuar aí, né? É a vida, né? A vida tem dessas coisas, né? Pega a gente de surpresa. A gente não sabe o que vai acontecer no dia de amanhã ou daqui 5 minutos, né? Mas espero que vocês tenham firme aí comigo. E... é isso, galera. Já deixa seu like aí, se inscreva. Ah, e uma coisinha. Olha, aqui parece que no YouTube não pode falar mais de sorteio, né? Mas quem sabe vocês não levam uma camiseta dessa na faixa, hein? Então é isso aí. Deixa seu like. Aquele abraço. Tchau.